E aí, galera, beleza? Você prefere tocar assim? Ou assim? E por aí vai. Hoje eu quero trazer... Hoje tá famoso esse negócio. Você prefere assim ou assado? Olha que coisa linda. Mais uma da nossa série de dicas. Eu quero te ensinar a tocar o som rouco de uma forma simples, fácil e objetiva. Claro que hoje a gente tá com o tema do Carly's Whispers, porque é uma música conhecida mundialmente. Porém, olha que legal, gente. É muito simples. Claro que você precisa ir estudando isso aos poucos. E aqui já vai o segredo dessa dica, dessa técnica. Você não pode estudar som rouco por horas e horas, porque senão você vai ficar gripado, vai ficar com a garganta machucada e depois você não vai conseguir aplicar e você só vai se frustrar. E aí é o que acontece com diversos saxofonistas. Eu, com os meus alunos, explico a mesma coisa. Ó, toma cuidado aí quando for estudar o som rouco. E como que você faz, Danilo, som rouco? Primeiro, eu uso a minha voz, tá, gente? Eu uso a minha voz. Ah! Só que eu não faço isso. Ah, eu não faço. Eu jogo a minha voz pra cabeça. Eu não sei se vocês sabem o que é voz de cabeça, mas eu jogo a minha voz pra dentro. É como se eu estivesse gritando pra cima. É como se você fizesse um. É exatamente isso que eu faço. Só que eu não deixo vibrar muito a minha garganta, porque senão dói, machuca e daqui a pouco você fica com a garganta inflamada. Ó. Eu tento igualar a minha voz com a nota. Às vezes dá, às vezes não. E não tem nada de mal com isso. Você não precisa usar o mesmo tom. Mas você precisa entender que você tem que fazer a sua corda vocal vibrar pra abençoada da palheta vibrar também. E aí acaba acontecendo. Olha que legal, ó. Olha que bacana. Aprendeu? É simples. Volta o vídeo e, se você conseguiu fazer, coloca nos comentários. E já deixa aí também a próxima dica que você quer. É simples, galera. Tamo junto, um grande abraço e é nóis. E Fro e Tic Tac.